It wasn't the airplanes. It was beauty killed the beast. Então fala galera, se vocês gostaram do vídeo, deixa o like, se inscreve no nosso canal aí. E se vocês querem mais vídeos desse estilo de Touring Bike Build aí, vocês têm que ir lá no nosso Instagram, seguir a gente e seguir nossos dois patrocinadores que ajudaram a produzir esse vídeo. O Daniel Bike Shop, que disponibilizou a bike e a loja pra gente fazer a montagem e tudo mais. E o mecânico deles aí, Brasil Bike Service, especializado em todas as marcas de bike aí. Vai lá no Instagram deles, fala que vocês começaram a seguir por conta do nosso canal. E é isso, se vocês querem mais vídeos assim, vamos lá dessa força pra gente. Se vocês curtiram as camisetas novas que a gente andou postando essa semana aí, vai lá no Instagram dos nossos patrocinadores de roupa, eles vão disponibilizar pra venda, vão ajudar vocês em tudo nessa questão aí. Quem quiser ganhar a camiseta nova do canal aí, disponível em 3 cores. O sorteio está no nosso Instagram. Lá é só comentar e seguir 2 páginas, que é a nossa página no Instagram, né? E o nosso patrocinador. E é isso, comentar pra caramba lá, que quanto mais você comentar, mais chance tem de ganhar. Segue eles lá, porque fortalece bastante a gente, permite que a gente faça mais camisetas, mais modelos de camiseta, que faça mais vídeos desse jeito aí. E é isso. Valeu, rapaziada. Tamo junto. É nóis.